Eu me lembro como se fosse ontem. O ano era 2012. O jogo, semifinal da Libertadores, Santos e Corinthians. Nunca consegui esquecer aquela jogada que todo mundo ficou comentando durante meses, nos bares, nas mesas de jantar, nos escritórios. Me lembro que eu ainda era um garoto e esse lance nunca mais saiu da minha cabeça. Até hoje, quando me perguntam qual foi a jogada mais incrível da história do futebol, eu tenho a resposta na ponta da língua.